Fala galera, Suordroid está on! E pô, o que é que vocês acham? Vai ter muito comentário ruim, negativo, muito comentário bom, muito comentário legal, muito comentário ruim. Bora ver, bora simbora, bora ver o que a galera acha do Pô depois de tanto tempo, então bora ver comentários passados. Pô pode estar abandonado ou não, foi um sucesso, vocês sabem disso, lá em 2010, 2012, por ali, mais ou menos. Pô foi um total sucesso, talvez o que mais atingiu o pico, tipo, nos jogos de celular, depois do Free Fire. Ah, agora eu entendi! Muito chato, o povo foi muito rápido e as coisas de comprar é muito caro. Ó, pelo visto, as coisas ficaram um pouco complicadas pro povo. Talvez com muito pay to win, subiu a cabeça dos criadores, não sei. O jogo anda dando travado no G8 Power, está cheio de anúncios. Ridículo isso, nossa, que decepção, eu não acredito não. Tomara que não seja verdade. Eu faço um vídeo de povo depois também pra vocês, vocês vão gostar bastante. Pelo menos espero. Mas anúncio do povo, nem lembro, eu acho que nem tinha anúncio no povo quando eu jogava. É mesmo, é? Não baixe esse jogo, preste atenção, é porque o nome Paul é maligno. Ele amaldiçoa as pessoas que jogam ele. Pesquise no Google o significado do nome Paul, por favor, isso não é brincadeira. Demônio completo. Caramba! Será que é por isso que estou desempregado? O jogo é muito bom, mas ele deveria ser melhor. Poderia, quando a gente instalar o jogo, a gente ganhar tipo 1.000 moedas ou até mais. Nossa, é bom ganhar lá um carro de sorvete, um caminhãozinho de sorvete, é bom, né? É claro. Esse jogo fez parte da minha infância, mas acho que deveria fazer algumas mudanças. Tá chato já. É difícil manter 10 anos, hein? Mas fez parte da minha infância também, hein? Amo Paul. Faz lembrar o jogo Tamagotchi dos começos dos anos 2000, mas ele tem vários joguinhos para jogar e arrecadar dinheiro. É verdade, Tamagotchi. Tamagotchi era muito bom, né, cara? Nossa, Tamagotchi. Com certeza tem pra celular também, por trazer. Tamagotchi é muito bom, depois dei uma pesquisada. Se tiver um Tamagotchizinho, nossa, só felicidade, joga a Bila, joga Yu-Gi-Oh! Na rua, ou coisa boa, tempos bons. Eu dou 5 estrelas porque jogo desde que eu só tinha 4 anos. Eu amo o jogo, mas na minha opinião tá largado igual um mendigo. Nossa, que pesado. Para o jogo ser interessante para de atualização, eu mesmo assim dou 5 estrelas. O criador caprichou no jogo, na época realmente explodiu. Sem palavras, eu assino embaixo. Eu assino embaixo. Comentário assino embaixo. Esse é o melhor jogo do mundo! Fora as coisas que são bloqueadas, tipo Halloween, Halloween, Halloween. Ou Natal. Eu sempre quis um deles pra minha Pou. Mas fora isso, é muito bom. Vou dar exemplo de atualizar. A Pou é uma mulher? Era um homem? O que é aquele bicho mesmo? É um extraterrestre, né? A Pou podia vir com duas pesas de roupa. Ou melhor, peças de roupa junto. No começo, seria divertido se pudesse, amou, tipo, pé e braço, amou. Eu não entendi muito bem, ah. Não entendi, não entendi. Seria incrível se todas as roupas fossem. Nossa! Fossem, quer dizer, fossem. Ela, não sei, desbloqueadas. Estas são minhas ideias de melhorar um pouco, mas é um ótimo jogo. Pra minha M, super recomendo para todos, super recomendável. Recomendável, viu? Mas na hora que vocês forem escrever fossem, é bom vocês prestarem um pouco de atenção, sabe? Só pra não, né? E sobre nosso amigo PUBG, o que a galera anda falando? O que a galera anda falando? Bora ver o que a galera anda falando. Ping alto, com sessão estável e não é de hoje. Não se importam em resolver, focam em caixas e roubas quando mais importante é a jogabilidade. Verdade, isso eu concordo. Assina embaixo, tô com você. Não falo não. Que normalmente está travada e com oscilação no game. Espero melhoras. Inclusive, 2 dias após postar esse comentário, meu jogo entra, mas fica em um load infinito e não entra no lobby. Nossa, a galera resolveu punir o cara. Ó, tá falando mal do jogo aqui, nós vamos lhe lascar também. Não se preocupe não. No começo o jogo era ótimo, perfeito, mas agora não tem como jogar por conta de bugs. Trava toda hora e sai da partida sempre. Me decepcionou, infelizmente, pois era um jogo excelente. Esse jogo está indo de mal a pior. Para quem joga FPP e solo, cada vez mais diminui a quantidade de jogadores nesses modos. FPP só se encontra a partida em Erangel. TPP
Solo não encontra mais partida em Sanyo, que apenas era Angel e Karakin. Antes, todos os mapas em todos os modos encontravam partida fácil. Estou quase parando de jogar novamente, porque me decepcionei muito. Olha, galera, é porque no começo, antes de você ficar subindo os níveis, tem os famosos bots, nossos amigos bots, para preencher partida para você não ficar tiltado esperando 10 minutos numa fila. Então, tem esses nossos amigos, porque a gente sabe que tem vários servidores. Tem América, tem Ásia, não sei o que. Quanto mais o jogo for famoso, mais fácil é preenchido esses jogadores que faltam, jogadores faltosos, para poder iniciar a partida. Mas quando não tem, aí os bots vão lá, sorrindo, e completam o lugar para começar logo, para você não tiltar, sair do jogo e pronto, tchau. Essa é uma tática muito utilizada. Depois de um tempo, tem mapas que vão virando meta, que vão virando os preferidos, e outros que vão ficando abandonados. Então, isso é uma coisa que acontece. Não entendo porque abaixou a vara. E outro app no decorrer do jogo. Aí ficou mais de 5G, começa a travadeira, né? Na hora do X1, trava. Aumenta o consumo da bateria. Tentei ajudar no suporte, mas não obtive resposta. Se tiver que comprar passe ou fazer assinatura, só avisem que um jogo liso, somente o jogo, e não Avast o outro app. Aguardo a resposta. Nós então instala o Avast automaticamente e embora é parceria. Avast e da empresa, que é o nome, Tencent. Bora lá, parceria, pá, e vamos embora. É o pacote PUBG. Baixa PUBG, já vem uma baixa. O jogo é bom, mas o servidor vive ruim. E o desconto de pontos nas patentizadas é ridículo. Deveriam melhorar isso. É por esse tipo, acho que eu queria falar, tipo de motivo que a galera para de jogar esse jogo. Nossa, detonou. E com 5 estrelas, é a pior detonação. O cara vai ali, ótimo, a empresa vai lá ler, toda feliz. Aí é uma coisa dessa. O jogo é ótimo, mas precisa deixar o game mais leve um pouco, aumentar o FPS, porque isso é um jogo de celular, não de PC. A única coisa que eles podem pegar de referência do de PC é a opção de desligar o carro e deixar o carro andando sozinho sem acelerar, para o motorista pode dar tiro também. O famoso Drive Bay. Cara, Drive Bay é muito bom. É muito bom. Essa coisa em jogo de tiro eu acho muito divertido, eu acho muito legal. Eu acho que devia ter em todo jogo de tiro, praticamente. Jogo incrível, mas interface complexa. As versões antigas eram tão confortáveis e fáceis de utilizar, agora cada vez mais menus e painéis. Agora ficou complexo. A famosa poluição visual, a famosa poluição maluca que tem muitos jogos hoje em dia. Isso tem que ser resolvido. Se a galera não resolve logo, a galera vai abandonando o jogo simplesmente porque vai ficando meio que nada chamativo, sabe? Você lá no começo, você já começa a se perder, você não for acostumado. E aí, jogadores novatos, quando vê uma coisa dessa, nossa, nem fica. Mete o pé fora. É sim. Bem, é isso, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa um like aí, se inscreva no canal. E vamos dar continuidade a essa série. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixa nos comentários, que eu gosto de sempre. Ah, sou o Drone Star. Off.